Thank you.
Well, that was risky, and Brighton could be punished here. Richarlison round the goalkeeper. The cornice, that's brilliant. And then he just drifts around the keeper, thinks he's going to shoot. He knows that Duffy's going to try and intercept it, he just nicks it. Não me lembro dele jogar de centroavante. O Fluminense jogava com o Fred e depois o Dourado. Ele jogava de lado. No Watford também, joga na faixa do Neymar, joga pela esquerda. No Everton tem sido assim. Hoje ele é a nossa referência no comando, gente, no ataque. É uma experiência que tem que ser feita. Você pode abandonar a situação, talvez não dê para jogar todas as partidas ou 90 minutos com o centroavante, mas em algumas situações ele será necessário. Tem que aproveitar essa oportunidade, Richarlison. Jogada em cima do Richarlison, veio o Brasil, bola batida pro gol, Neymar, pedi aqui embaixo, Richarlison, gol do Brasil, Richarlison, com o pé direito, bateu na gaveta do goleiro Hernandes, numa jogada rápida do Brasil, ela sobrou, ele bateu de chapa do pé. O Hernandes pulou, se esticou, não achou com dança do pombo. E já... Desistiu, voltou ainda, bateu Richarlison! Gol! De novo! Do Brasil! Mais um do estreante Richarlison! Num começo de temporada espetacular para o camisa 9 do Brasil! Seja na Inglaterra ou nos Estados Unidos, como brilha Richarlison.
O jogador revelado pelo América Mineiro, agora com a perna esquerda. Ele faz um com a direita, outro com a canhota e ela caiu livre, sobrou na área. Ele não pensou duas vezes. O Brasil mexe também no atacado. E Richarlison vai embora, que jogo!